Viva Melhor. Olá, prezado ouvinte, amigo da Rádio Rio de Janeiro. Eu sou Valdenir Cruz e nós estamos conversando essa semana sobre o Setembro Amarelo. Hoje é terça-feira, ontem demos início a essa nossa conversa falando de números de suicídios no Brasil e no mundo. E falando, principalmente concluindo a nossa fala ontem, lembrando que precisamos fazer alguma coisa para amenizar pelo menos as pessoas que estão mais próximas de nós. E o fato de alguém que tenta suicídio ser escutado por cerca de 20 minutos pode impedir que ele tenha o impulso de cometer esse ato. Preste atenção nessa fala que é muito importante e eu vou repetir. O fato de alguém ser ouvido por 20 minutos pode impedir que essa pessoa se mate. Ela quer ser ouvida, ela quer falar, ela está doída, ela está dolorida. E a gente vê muito isso no consultório, né? As pessoas me dizendo: a dor é tão intensa que eu acho que vou enlouquecer. Então, antes que eu enlouqueça, eu morro, porque aí eu acabo com a dor. A ideia é que morrendo, pelo menos a crença, né? É que morrendo acaba com a dor. Para nós espíritas, sabemos que isso não acontece. Muito pelo contrário, é agravado. A partir do suicídio, a dor é imensamente agravada. Então, não vai resolver a situação. Mas, no momento de desespero, aquela pessoa acha que vai acabar com a dor. Porque ela não quer matar-se, ela quer matar a dor. E a dor é tão intensa que, para ela, é melhor que cesse tudo. Então, percebam isso, eu vou repetir isso. Ouvir o suicida, durante o possível suicida, durante 20 minutos, salva a vida dele. Lembramos aqui do CVV, e vamos sempre falar disso, do 188. Mas é ajuda, é bom, é excelente, é fantástico, não tenho dúvida sobre isso. Mas uma mãe ouvindo um filho, um pai, um irmão ouvindo um irmão, abrindo seu coração, colocando-se à disposição para ouvi-lo, para ajudá-lo naquilo que for possível, isso com toda certeza ajuda muito. E quem nos afirma isso, né, esses 20 minutos, são os psicólogos, os psiquiatras que trabalham com isso, que ouvem o relato dessas pessoas de muita dor, de muito sofrimento, e as consequências são, infelizmente, gravíssimas, muito mais graves do que a dor primeira. Então, um esforço para mudar esses números, num grande esforço, a OMS, a Organização Mundial de Saúde, definiu a data de 10 de setembro como o Dia Mundial de Prevenção do Suicídio. Hoje é dia 3, nós começamos ontem, dia 2 de setembro, a falar sobre o Setembro Amarelo. Então, dia 10 de setembro é o Dia Mundial de Prevenção do Suicídio. E a Associação Brasileira de Psiquiatra, em parceria com o Conselho Federal de Medicina, vem promovendo essa campanha do Setembro Amarelo já há alguns anos. E, obviamente, que a Rádio Rio de Janeiro não pode estar fora desse esforço. A Rádio Rio de Janeiro se soma a muitos outros órgãos, a muitas outras instituições que trabalham pela prevenção do suicídio. Nós divulgamos os ensinamentos de Jesus, nós, como Rádio Rio de Janeiro, divulgamos doutrina espírita, e o bem mais precioso que cada um de nós tem é a nossa própria vida. Precisamos fazer um esforço muito grande. Precisamos somar esforços para preservar a vida. Esse tem que ser o nosso objetivo primeiro, o nosso objetivo maior: preservação da vida. Fechamos mais hoje aqui esse tempo, que o tempo aqui é curtinho, mas amanhã a gente volta, quarta-feira, a gente volta para continuar essa nossa conversa, ok? Um abraço, até amanhã.